was trying, but it wasn't a match. Wrote some songs about Ricky, now I listen to that. Even though my found Harry, and for Pete I'm so thankful. Wish I could say thank you to Malcolm, cause he was an angel. One taught me love, one taught me patience. Assiste meu canal, tudo bom com vocês? Gostaram da dancinha? Então clica em gostei aí, porque eu não ganho nem um centavo em vídeo que tem dancinha. Vé, na moral mesmo, hein? Clica em gostei, na moral, velho. Botãozinho, clica em gostei, na moral. E outra coisa, vai dar pai, pensa que só ele que tem a placa de 50 milhões, mas eu tô em busca dessa placa aí, tá? Então você que assiste meus vídeos, tá vindo do Twitter, tá vindo do Instagram, tá vindo do Facebook, não é inscrito nesse canal, aqui embaixo tem um botão inscreva-se, onde você nunca perde vídeo novo, nunca perde nada do canal. Clica lá em inscrever-se, tá? Nós precisamos ter 50 milhões de inscritos pra pegar a placa de Rubi. Eu quero que você pegue o vídeo que você acha mais engraçado desse canal, manda pra um amigo seu e fala pra, se ele gostar, se inscrever no canal. Bora pegar essa placa de 50 milhões. Vamos ao vídeo. Chegou o final de ano mais uma vez. É hora de amigo secreto, né? Para uns e para outros, amigo oculto. Amigo secreto é amigo oculto. Quem já vai aqui sabe, o que é secreto é oculto e o que tá oculto é secreto. Todo amigo secreto tem um chato que não sabe brincar. Vai, meu amigo secreto tá de blusa verde. Cabo não se esforçou pra inventar uma qualidade pra pessoa, apontou pra blusa. Tem uma pessoa de blusa verde que opa, brincadeira. Que é amigo secreto, pô. O amigo é secreto, as pessoas têm que descobrir. Se não for secreto, aí é só amigo, só. Tá brincando de quê? Amigo. Aí todo mundo, cadê as qualidades, mas vai brincar. Cadê, mas putaria, me dá logo presente, não. Pega presente, dá logo presente. Cadê o meu? Tem o burro também. Aquele que tá na brincadeira, ele já tirou a pessoa, outra pessoa já tirou ele já comprou o presente, ele está lá no dia e ele não sabe como é que funciona a brincadeira. Aí como é que é aqui? Eu aponto a pessoa que é o... Ei, fala não, mas tu tem que dizer as qualidades. Ah, tô ligado. É, o meu presente, ele vai pro filho da Neide. Oh, meu Deus. E foi, mas tem nada a qualidade não, ser filho da Neide não. A gente... Boa, mas eu gosto dela. Tem um que se empolga também, falando as qualidades. Cara, assim, a pessoa que eu ganhei, ela é uma pessoa assim, muito assim, na dela, sabe? Uma pessoa assim, que ela tá sempre ali com a gente, assim, dando motivação. Você vê a pessoa mexendo demais com presente pra lá e pra cá, você fala, ixi, presente aí, fuleiragem. Ela tava assim, presente assim, muito no momento da minha vida, cara. Que eu pensei assim, que eu, cara, eu olhava pra cima, eu falava, meu irmão, eu tô aqui, a gente vai fazer o que for pra fazer. Você pode prestar atenção, quando a pessoa é abestada, ela já sabe que ninguém tá entendendo o que ela tá falando, ela já pergunta no final de cada frase se a pessoa tá entendendo? Aí, cara, essa ajuda mútua aí, né? Toda hora a pessoa falando comigo assim, tá entendendo? A pessoa assim, com o cabal e fala assim, caralho, meu irmão, bicho, é legal, tá entendendo? E toma ele conversa. Que a gente também tem que dar o devido valor, assim, que as pessoas dão atenção pra gente diferenciar, tá entendendo? E o burro. Ah, é assim que fala as qualidades, macho, agora eu se liguei. Tem o gaiato também, que é aquele que vai só pra fazer fuleiragem. Rapaz, meu amigo, ele gosta muito do negócio, tá ligado? Ele não diz pra ninguém não, ó. Ó o presente dele aqui, eu vou abrir mesmo pra galera ver. Uma pomba de borracha! E o burro? Ah, mas se pode abrir na frente dos outros, se eu tivesse, eu tinha abrido, ó. E o abestado lá? Tipo assim, pra mim é como se fosse um anjo, tá entendendo? E o gaiato? Aí, a putaria, pega, mas te dá o presente pro amigo dele. Evangélico. Mas não respeita as pessoas, cara. Quando sai presente repetido, que você dá e o outro fala, olha o mesmo presente que eu comprei. Você tá copiando o meu presente, meu. Dá um soco, viu, velho? Dá um soco. Porra, Ninho, foram as duas comprar na mesma loja. Tu quer meter essa pra cima de mim? Pra cima de mim, tu quer meter essa? Quando comida de trocar, as pessoas, escondido. Eu, hein? Tu tirou quem? Pode dizer não, mas é amigo secreto. A gente tá com a brincadeira. Ei, mano, se for a Patrícia, troca comigo, mano. Sou doido de pura. É lá, mano. É a pessoa que é realista demais. Bom, o meu amigo secreto, ele está aqui nessa sala. Ele é um pouco burrinho. Muito lerdo, assim. Se você botar, assim, de todas as pessoas que estão aqui, a mais lerda que tem é ele. Não sabe nem participar da brincadeira. Até agora não deu o presente dele. Essa pessoa é o Chiquinho. Ah, e eu ganho presente também? E tu, Windows? Tu participa de amigo secreto? Cara, não. Porque assim, se eu participo de amigo secreto dos meus amigos lisos, é muito ruim porque eu tenho que comprar presente cara. Porque aí se não der um presente de cara, aí fala, diabo é isso, Windows? Fuleiragem. Ei, fuleiragem. Esses teus vídeos, véi, aí é fuleiragem. Tá liso, macho, Windows. Os direitos autorais estão pegando ele tudinho no YouTube por causa das dancinhas. Ele não tá tendo dinheiro pra comprar um sabonete pra dar pro pessoal. Por isso que eu já peço vocês pra clicar em gostei aqui agora, não se esquece. Aí já começa o povo a reclamar. Ah, eu morro de raiva de ganhar presente barato e amigo oculto. Vamos se ela desse um Corolla de presente pra que ela tirou. A desgraça é a dessa, tira os outros, dá uma camisa, um abadá ainda por cima. Não é porque tem gente que exagera quando fala, eu não participo mais, porque eu odeio.
ganhar presente barato. Eu tenho ódio, eu odeio. A pessoa fala de uma forma como se a vida dela fosse em função do amigo oculto. Esperou o Antônio pra saber o que, é que vai ganhar no amigo oculto. Você só tá esperando o quê? Um emprego? O que é? Aí fica reclamando. Pra começar, que tu nem queria estar lá. Tu só tá porque tu quer ganhar. Pra que se estressar? O negócio ali é a brincadeira, cara. Mas é porque também a galera, às vezes, é paia, viu? Sabonete. Ah, pá, puta que pariu. Sabonete. Quando eu ganho sabonete, seja aniversário, amigo secreto, amigo oculto, amigo socruto, amigo ocreto, ninguém me tira aquela vontadezinha de fazer assim, ó. Só pra ver como é que tá a situação. Porque eu penso que tudo é indireto, mas me deu sabonete, tô podre. Me deu perfume, tô podre. Um kit de shampoo, ó, tá podre. Me deram cueca, tá podre. Um kit de sabonete é uma coisa que não te traz felicidade, ele te faz refletir assim. Será o que é que estão pensando de mim? Capinha de celular, putaria, mas capinha de celular, ei, mas tu nem comprou, mas isso aí. Tu ganhou e não quis usar, tá dando pras pessoas. Aí a pessoa ainda diz assim: se não servir, pode trocar. Não, tá dizendo, eu queria trocar. Vai querer trocar o presente? Não, eu queria trocar a pessoa. E amigo secreto de artista é pior. Porque amigo secreto dos artistas é o contrário. Quando você vai em amigo secreto normal, você fica pensando: caralho, será que o meu presente vai ser caro e eu vou receber um barato? O dos artistas você pensa: caralho, o presente de todo mundo vai ser caro. Será que o meu vai ser barato demais? Aí começa Luan Santana: o meu presente vai ser uma passagem pros Estados Unidos pra você e sua família. E eu vou pagar pra todo mundo. Vocês vão virar um mundo. É o Lucas Lu. E o meu presente vai ser um Corolla 2018, um ar-condicionado e vidro elétrico. Aí vai o Kevinho: tô te dando a hitmaker, filho, você acredita? E eu começo a pensar: caralho, eu comprei um dominó. Meu amigo, quando você percebe que o de todo mundo tá caro, você começa a virar a pessoa mais espiritual que tem no mundo. E aí, Luan? Fala, Lucas Louco. Bora, Kevinho. Cara, o meu presente é porque eu sou uma pessoa assim mais sentimental, tá ligado? As coisas pra mim têm outro valor. Assim, eu não gosto muito dessas coisas assim, cara, assim, eu acho que o negócio mais tem que vir é do coração, tá entendendo? Mas eu queria saber de você, qual foi o presente mais inusitado, ou mais engraçado, ou o pior presente que você recebeu na vida? Eu queria que você comentasse aqui embaixo. Não esquece de clicar em gostei, gente, e se inscrever no canal. Bora buscar a placa de 50 milhões no YouTube. Clique em inscrever-se, pega o vídeo do canal que você acha mais engraçado, manda pra pessoa que você gosta. Fala assim: olha, se você gostar, se inscreve lá no canal pra gente chegar a 50 milhões. Pode fazer stories das pessoas assistindo, me marca lá no Instagram, que eu vou repostar lá no meu Instagram, tá? Tô esperando vocês, é nóis. Um feliz ano novo, feliz Natal a todo mundo, boas festas. Por favor, se for bebê, não dirija. Se você tem animal doméstico, proteja ele dos fogos, tá? Enrola um paninho nele, abraça ele na hora da virada. Fique direitinho e o primeiro vídeo de 2019 vai ser a maior mega produção que o YouTube do Brasil já viu, tá? Então se inscreve no canal e aguarda esse vídeo, que nós vamos em busca da placa de 50 milhões. Beijão, valeu, é nóis. Nice.